Make it, do it, makes us Léo, não, Léo, não, Léo. Stronger, more than power, power, never, ever, after work is over. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Faz a cara aí. Squirtle. Fica doido. A Carol te pegou, irmão. Não, o Google. É pra fingir que tá numa boate. Não, não. Vai, vai, vai. Agora eu fudeu o cão. Não, Esquerda! Feel the same and I wanna meet her.
soul. Nothing you can compare to your neighborhood. Oh, I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. Peraí, peraí. Esse é o nosso vídeo de formatura, não é? É.